Nós temos uma criação de cavalos há mais de 40 anos. Nós criamos animais da raça crioula e percheron. Os cavalos, na nossa relação aqui na fazenda, eles vieram para suprir a necessidade do trabalho. Com isso, a gente foi fazendo a seleção, uma seleção criteriosa ao longo do tempo. E isso nos faz acreditar que a gente precisa, além de genética boa, a gente precisa ter qualidade nos produtos que nós usamos nos nossos animais. Por isso que nós fizemos a escolha sempre de trabalhar com empresas idôneas, que tenham segurança, que nos apresentem produtos com boa qualidade. Por isso que nós optamos por usar Equalan.